的やつ。Puxar pelo rabo mesmo. Já tava. Teste de. Isso aqui é loucura? É teste de concussão, só que acho que deve ser tem outro nome. Né? Concussão? É teste de concussão mesmo. Não, pra todo mundo é basal. Ah, tá. A gente fazia isso há 20 anos atrás. Comer menos hoje. Nada aqui, ó. Sanju sai desse. Ay,
Daiquiri. Omedetou, Thiago. Happy birthday. Protein. 30 years old, né? Nice. 30 gold. 30 gold, né? Yeah, this season, né? 30点取るらしいです。